Agora na Jovem Pan, Sociedade Digital. Sociedade Digital. Com Carlos Aros e André Miceli. Sociedade Digital no ar, a ponte aérea mais tecnológica do rádio, da TV e da internet. Eu lembro que você nos acompanha pela rede Jovem Pan News no rádio, pelo canal Jovem Pan News na sua TV por assinatura, ou pelo Panflix, ou ainda o canal Jovem Pan News no YouTube. No programa de hoje, vamos falar sobre a educação, como o ensino e a educação estão sendo transformados pelas tecnologias, não só na forma de fazer, mas também na orientação, aquilo que é ensinado, que habilidade são propostas agora para os estudantes, com foco no futuro e naquilo que a tecnologia vai demandar de cada um de nós. O programa de hoje não é uma ponte aérea. Felizmente, André Miceli, aqui no estúdio. Tudo bem, meu amigo? Tudo bem, sempre bom estar aqui. E é verdade, a gente tem falado muito sobre gerar mão de obra para desenvolver tecnologia e agora a gente vai falar um pouco diferente, como a tecnologia vai gerar a mão de obra do futuro. E é muito interessante essa leitura, porque a gente sempre fica preocupado com as dificuldades para se moldar as estruturas do sistema de ensino. Quando a gente pensa no ponto de vista regulatório e até questões mais profundas da própria organização das instituições de ensino, a gente está falando sobre desafios que são muito mais profundos do que a gente consegue entender. É muito difícil manobrar ali um colosso. E a tecnologia está ajudando as universidades a pensar modelos diferentes, mais simples, que se adequem às amarras do sistema de ensino, da regulamentação e de uma série de questões, já de olho nessas demandas do futuro. Então, nem vou demorar e já vou apresentar o nosso convidado que vai trazer para a gente algumas ideias a respeito desse assunto. É o Marcos Facó, ele é diretor de marketing da Fundação Getúlio Vargas. Facó, é um prazer receber você aqui no Sociedade Digital. Tudo bem? Prazer é meu, Carlos, André. Prazer estar com vocês aqui na Sociedade Digital. Eu vou começar perguntando para você, tendo como ponto de partida para minha pergunta, uma afirmação que ninguém pode refutar, que é o papel da FGV como uma instituição absolutamente tradicional, referência em diferentes nichos aqui para o Brasil e para o mundo, inclusive. E eu imagino que para vocês, o desafio dessa adaptação que a gente comentava aqui antes de trazer você para a nossa conversa, seja redobrado, porque vocês precisaram ao longo do tempo fazer esse mergulho na tecnologia, trazer esses elementos para dentro da instituição, para dentro da sala de aula, para a orientação dos modelos de ensino de vocês, sem perder aquilo que de mais importante vocês construíram ao longo de décadas, que é a credibilidade, que é a reputação e esse papel como referência aqui no Brasil. Queria que você falasse um pouquinho sobre isso, você que está dentro desse processo, descrevesse para a gente essa jornada de digitalização, vamos colocar dessa maneira, do ensino. Excelente pergunta, Carlos. Para a gente foi realmente assim, um divisor de águas, né? Essa mudança repentina, né? De um dia para o outro, passamos a ter que oferecer todo o nosso serviço, né? Todo o ensino à distância, né? Então, conseguimos com muito êxito fazer uso de plataformas digitais como o Zoom, como o Teams, por exemplo, no sentido de continuar propiciando as aulas remotas, né? E isso daí demandou um comprometimento muito grande de toda a FGV, todo o corpo de TI, todo o corpo docente, né? E também o corpo discente, em conseguir, num curto espaço de tempo, aprender a dominar essas plataformas, aprender a dominar esse novo formato de entrega do ensino, né? Então, não foi fácil, foi realmente árduo você conseguir treinar professores que estavam acostumados, né, a dar uma aula em pé, com um quadro atrás, com um projetor, com slides, a usar ferramentas tecnológicas para conseguir entregar a aula com a mesma qualidade. Então, nossa preocupação sempre foi em não perder a qualidade dos nossos cursos.
E isso fez com que a FGV, eu digo hoje com muita tranquilidade, se tornasse quase que nesse período todo uma empresa 100% digital. Todas as nossas, os nossos, vamos chamar assim, touch points eram digitalizados, né? Desde a oferta do curso, da promoção desses cursos, até a inscrição, a matrícula desse aluno e a entrega de todas as aulas foi feita de forma remota, de forma online, né? Então a FGV passa de um dia para o outro a ser uma empresa que entregou seus serviços 100% digitalizados. Facó, eu me arrisco a dizer, sem nenhum medo de errar, que esse processo de transformação que aconteceu na FGV é, se não o maior, está entre os maiores que aconteceram no mundo ao longo da pandemia, dado que a FGV atua presencialmente, já atuava presencialmente em mais de 100 cidades do Brasil, e essa virada de chave, como você falou, foi uma virada de chave que aconteceu de forma que os serviços que já eram prestados pudessem ser mantidos ao longo da pandemia. Os alunos tiveram a opção de se manter ali estudando de forma online, tiveram a opção de trancar suas matrículas e voltar quando, quando as aulas físicas estivessem estabelecidas, mas o fato é que dificilmente um shift desse tamanho aconteceu. Existiam instituições de ensino que já tinham a prática online muito disseminada, especialmente as universidades americanas, e aqui no Brasil ninguém tem a proporção que a FGV tem em relação à cobertura e, portanto, ninguém fez essa transição. Agora que as coisas voltaram praticamente ao normal, como fica, o que fica de sala de aula híbrida, de ensino à distância, live online, daquele EAD mais tradicional, o que dá para imaginar que vai ser um ensino a partir de agora? Excelente pergunta, André. Um exemplo interessante dessa mudança, que está relacionado não ao ensino em si, mas à disseminação do conhecimento, é que a FGV tem um posicionamento de disseminar muito a produção do nosso conhecimento, né? A FGV produz muito conhecimento. Então, um serviço muito importante da FGV é a oferta de seminários, de eventos, né? Para debater, para apresentar o nosso conhecimento ao público, à sociedade de uma forma geral. Isso, quando houve a transição para o online, eu achei que a equipe que eu tinha de eventos ia ser a primeira equipe que ia ser, vamos dizer assim, diluída, porque não haveria eventos, né? E qual não foi a surpresa? Que os eventos online passaram a ser feitos, né, de forma muito mais ostensiva do que antes. Então, o webinar, ele propiciou a gente a continuar essa disseminação, mas aumentando muito mais o nosso alcance. Então, eventos que nós fazemos com uma presencialidade de 200, 300 pessoas, passaram a contar com até 8 mil pessoas no mesmo webinar. Isso propiciou um alcance muito maior, com um custo muito menor, né? Agora, a volta para, por exemplo, os webinários trouxe uma questão nova, ou seja, hoje os nossos eventos presenciais também são transmitidos online, real time. Então, agora tem uma demanda maior de trabalho, um esforço maior, porque você tem que conduzir o mesmo evento que antes ou era presencial e depois passou a ser 100% digital, com um formato híbrido, né? Sendo presencial e digital. E isso, para salas de aula, né, como você mencionou, também traz um novo desafio. Então, nós investimos em salas híbridas, mas o que a gente tem percebido é que existem tipos de alunos que preferem aula 100% à distância, ou seja, ele quer fazer aula no seu trabalho ou na sua residência, e tem alunos que preferem aquela presencialidade onde eles se sentem mais aptos a fazerem network. Então, ainda não encontramos um equilíbrio, né? Eu acho que não só a FGV, mas eu diria a sociedade de uma maneira geral, não encontrou ainda um formato definitivo. Então, hoje nós temos basicamente três formatos, né? Ou quatro. É aquele 100% presencial, aquele 100% online, assíncrono, onde o aluno estuda no tempo, no momento que ele deseja, a distância síncrono, né, onde ele não está presente, mas a aula ocorre de maneira síncrona, né, e o formato híbrido, onde ele pode conjugar essas formas de delivery, de entrega, de ensino, vamos dizer assim, né. Obviamente, para cada tipo de curso, um formato desse pode performar melhor do que outro, né. Por exemplo, um curso de medicina,
pela engenharia que exige laboratório, totalmente à distância não será possível, né? Facó, quando a gente pensa, inclusive, no direcionamento desses cursos, do ponto de vista da construção do repertório ali que vai ser transmitido para os alunos, qual foi a grande mudança na tua visão? Porque eu me lembro que há alguns anos havia a distinção, o carimbo sobre alguns cursos em que você tinha duas versões. Você tinha o digital, né, o alguma coisa digital e o só alguma coisa. Então, presumindo que estávamos construindo duas carreiras apartadas, uma offline e uma digital. Quando, na verdade, lá no fim do dia, e isso se provou correto, essas duas coisas se fundiram, né? Não dá para assumir a existência só do offline nem só do digital, porque nem a nossa própria existência fora da vida corporativa se dá dessa maneira. E essa é uma transformação visível para quem está lá contratando um curso, para quem está se matriculando e etc. Mas eu imagino que outras mudanças dentro da organização tenham acontecido mirando essa jornada de transformação digital que todos fomos obrigados a viver de uma maneira mais intensa ou não, mas todos vivemos. O que, que mudou significativamente? O endereçamento de alguns cursos, trazendo habilidades tecnológicas para onde não havia necessariamente essa orientação, entendendo que toda a carreira em si é uma carreira de tecnologia hoje em dia. Para onde isso caminha? Então, essa excelente pergunta, Carlos. Realmente teve uma mudança, eu acredito, numa maior compreensão por parte da sociedade das potencialidades das tecnologias, né? Principalmente a área de TI, né? E sobretudo do digital, né? Então, acho que duas grandes áreas ganharam preponderância aos olhos da sociedade, que foram os profissionais de tecnologia, de TI, e os profissionais de marketing, sobretudo aqueles mais envolvidos com o digital, né? Então, essas duas grandes áreas, elas passaram a ter um destaque muito grande em todas as empresas, né? Então, você veja bem, um restaurante que era 100% analógico, né? Não tinha nada digital, aliás, tinha alguns que não tinham nem presença digital, sentiram na pele que a presença digital era fundamental. E aí passaram a ter a sua presença nas redes sociais, a fazer entregas e a participar de plataformas de entrega a domicílio. E essas empresas necessitaram de profissionais de TI, de profissionais de comunicação. Então, hoje, uma das características que nós estamos querendo que todos os alunos, independente da área de formação, tenham, é uma noção, um conhecimento de programação, uma noção, um conhecimento de digital, né? Então, é importante isso hoje em qualquer carreira, que essas áreas tenham destaque para que qualquer tipo de empreendimento, né, consiga sobreviver nessa nova realidade que nós temos. Facó, os índices e conteúdos que a FGV publicou ao longo do tempo foram fundamentais para que ela construísse a reputação que tem. Evidentemente, essa reputação se sustenta com a qualidade do ensino, com a qualidade dos alunos que fazem parte desse ecossistema, mas é um fato que essa construção de autoridade através da quantidade de informações que a FGV gera para a sociedade em geral, ela vem sendo fundamental para a marca e para que esse ecossistema seja retroalimentado. Com mais reputação, eu atraio alunos melhores saem e ocupam posições de destaque no mercado, e isso faz com que essa roda gire positivamente. O que a FGV está fazendo para manter essa reputação tão alta como sempre foi no que diz respeito à construção de conhecimento no âmbito digital? Então, principalmente a gente está realmente digitalizando e pensando nessa questão em todas as áreas, né, permeando todas as áreas da FGV. Como exemplo, eu posso citar que nós estamos lançando este ano, né, o curso de comunicação, a graduação de comunicação, onde nós teremos todo o estrito senso, né, graduação, mestrado, doutorado, né, que chama ECMI, que é Escola de Comunicação e Mídias
inteligência. Então, essa escola, ela traz à comunicação, o curso de comunicação, novas variáveis, como gestão de dados, como entendimento de analytics, como a disciplina de estatística, áreas que entram no curso, né, disciplinas que entram nesse curso que a gente, os cursos tradicionais não possuem. Né? Então, assim, a nossa ideia realmente é que todo o processo de digitalização possa contribuir para o aprimoramento do aluno. Então, como exemplo, nós estamos analisando pesquisas do uso de bots, né, de chatbots, como apoio ao ensino. Então, tem pesquisa na Universidade do Equador que fez uso do chatbot para auxiliar os alunos, né, tirar dúvida dos alunos em uma determinada disciplina. Então, eles pegaram um grupo, experimentam um grupo controle e verificaram que o grupo que fez uso do chatbot no auxílio àquela disciplina, tirando dúvidas, ajudando com as tarefas, teve um desempenho 20% melhor do que o mesmo grupo que o grupo controle. Né? Então, isso mostra que a tecnologia pode muito contribuir com a qualidade do ensino. Né? Ao mesmo tempo, a gente hoje faz índices via web scraping, via uma série de outras tecnologias e aplicando muito mais o uso de Big Data. Né? Então, a gente tem outros índices, como índice de transporte, de trânsito, a questão de energia. Então, a gente também está ampliando o leque, que faz que contribua que a FGV continue a ser o terceiro fintech do mundo, o primeiro da América Latina. Facó, obrigado. Até a próxima, meu amigo. Um abração. Obrigado, abraço a vocês. O André Miceli, não podemos deixar de falar nesta semana do Ethereum, porque a gente já discutiu aqui, já foi um tópico aqui no Sociedade Digital, as criptomoedas, e uma das críticas que é costumeiramente feita às criptomoedas, que é o alto consumo de energia em função do processo de mineração. Para aqueles que não entendem, eu vou simplificar ao máximo essa ideia. Para que a gente tenha uma moeda, uma unidade de um ativo digital, no caso aqui o Ether, né, do Ethereum, para que a gente tenha essa unidade, a gente precisa de um conjunto de máquinas trabalhando, vários computadores, desenvolvendo cálculos muito complexos. Essa é a mineração. Essas máquinas estão desenvolvendo um alto nível de processamento, estão gerando essas informações, criando esses códigos, cujo resultado será esta unidade do ativo. E aí, esse processo todo, independentemente de qual seja o ativo digital, ele tem um alto consumo de energia. E aí há vários modelos sendo testados, muitos modelos sendo testados, nós poderíamos, inclusive, vamos trazer aqui uma convidada para poder nos ajudar a entender toda essa transformação, têm sido testados para diminuir esse consumo de energia. Porque se é uma crítica, se torna também um entrave. Muita gente pode dizer assim, olha, não é um ativo vantajoso como investimento, porque ele está gerando prejuízo na outra ponta. O que que o Ethereum aconteceu? A blockchain Ethereum, ela foi atualizada, vamos colocar dessa maneira, na virada aí do meio da semana, da quarta para quinta-feira. E esta atualização reduziu em 99,5%, uma coisa assim, % o consumo energético do processo de mineração. Ethereum ficou sexy agora para aqueles que defendem um consumo menor de energia. Não se reverteu necessariamente, pelo menos ali nos primeiros momentos, em uma valorização do ativo. Mas, claro, tem risco, tem uma série de coisas ali, todo mundo fica sempre apreensivo. Mas esse era um gargalo para os ativos digitais, para os criptoativos. Estamos superando, André Miceli, essa fase? Carlos Dallas, primeiro eu quero começar dizendo que ponto para o Sociedade Digital e para você que nos assiste. Falamos desde lá de trás que esse momento chegaria, momento em que o custo energético seria diminuído propositalmente pelos administradores da moeda, do criptoativo. Uma transação com um criptoativo custa, em média, 20 mil vezes mais em termos de energia elétrica do que uma transação de cartão de crédito, o que, obviamente, torna absolutamente impossível imaginar isso ganhando escala global. A gente sempre apontou dois itens como características fundamentais para esse entrave na popularização dos criptoativos. Um era o custo de energia elétrica. O outro
é o tempo de transação para sair do emissor e chegar no receptor. Isso ainda não foi resolvido. Parte da explicação pela qual essa mudança não se refletiu em uma valorização do criptoativo é porque isso já estava meio que precificado. Nos últimos meses, Ethereum valorizou 85% se comparado aos 15% do Bitcoin. Uma participação no mercado total de criptomoedas que já gira em torno de 20%. E o Bitcoin caindo. Eles roubaram espaço exatamente do Bitcoin no mercado. Vale dizer, era o grande concorrente do Bitcoin, né? Continua sendo. O Bitcoin desceu ali de mais ou menos 45%, 46% para pouco menos de 40%. E o Ethereum subiu para 20% do total de transações desse mercado. É uma evolução prevista, natural, e não vai ser a última. A gente vai continuar enxergando essas mudanças, as moedas vão disputar espaço, ainda existe uma discussão muito grande sobre o que é moeda, o que é criptoativo, até sobre as questões estritas à apropriação e à definição desse artifício tecnológico. Eu tenho uma sensação de que a leitura do Banco Central Brasileiro é correta sobre ser um criptoativo e não exatamente uma moeda nesse momento. Aliás, vários bancos centrais têm defendido isso como uma forma de proteger a moeda, de fato, né? É um exercício retórico, conceitual, mas é importante para fazer a distinção no ponto de vista econômico. Exatamente. E isso faz com que esses elementos coexistam. De maneira simples, as central bank digital currencies, ou seja, as moedas dos países que estão sendo digitalizadas pelos seus bancos centrais, e esses criptoativos que vão encontrando propósitos específicos. Ethereum, a base inteira com o blockchain, tem uma capacidade muito grande de gerar contratos inteligentes. E isso confere um valor muito alto a ela. É mais fácil fazer esses contratos inteligentes num ambiente Ethereum do que trabalhando com blockchain. Então, parte da minha aposta sobre o futuro dos criptoativos está no crescimento da participação do Ethereum, sim. E acho que essa é uma atualização importante e, como eu disse, não vai ser a última. E aí a gente tem que colocar um ponto importante. Quando as empresas passam a usar essas tecnologias dentro de casa para os seus processos, para validação de contratos, para um sem número de tarefas, você tem um aumento de demanda, um interesse, você tem mais gente trabalhando para que aquilo dê certo. E um pouco dessa ideia de aumentar a velocidade dessas transações também está nisso. Muita gente aposta que basear uma operação de uma empresa em blockchain é inviável em função do volume de transações que são feitas e versus a velocidade e o tempo todo desse esforço. Quando a gente consegue otimizar tudo isso, então reduzimos a energia, vamos aumentar essa velocidade, você tem um potencial maior para uso. E aí a gente vai esbarrar de novo na velha questão da regulamentação. O André trouxe o caso aqui do Banco Central Brasileiro. O Banco Central está trabalhando, vai começar testes, e isso é muito importante. Os testes começam e a gente precisa entender o que, que será esse ativo digital que vai mimetizar de alguma maneira o real no ambiente digital, né? Como outros bancos centrais vão trabalhar isso? O que, que os reguladores vão dizer sobre a validade de contratos firmados dentro dessas estruturas de blockchain? Tudo isso vai mudar e muito a dinâmica das organizações, seja por uma proposta de simplificação do trâmite burocrático, validações digitais, um processo mais transparente, etc., e também pelo custo de tudo isso. Agora, isso precisa ter valor, isso precisa ser reconhecido. Alguém precisa garantir a fé disso, né? A gente faz isso no cartório lá, dando fé de que aquele documento é real, de que aquela transação de fato aconteceu. Alguém precisará conceder esse valor simbólico para essas transações. O Ethereum parece ser aquele que receberá essa bênção com uma facilidade maior do que outros. A gente precisa acompanhar. André Miceli, para a gente fechar este Sociedade Digital, falar de um assunto bem bacana, que foi de uma pesquisa que foi divulgada pelo meu amigo Sambrana lá, do NeoFeed. Eles divulgaram com exclusividade esse estudo, dizendo o seguinte, que o Mercado Livre e a Amazon ocuparam o espaço dos supermercados, dos varejistas, né, do setor de alimentos, no digital, e se tornaram os players onde as pessoas fazem a compra delas online, supermercado online. É preciso primeiro dizer que as compras online dispararam por causa
da pandemia. E aí agora o e-commerce se tornou estratégico para esse setor. Mas só que enquanto os mercados estavam ali engatinhando, criando uma estrutura, uma infraestrutura para poder atender o consumidor, a Amazon e o Mercado Livre já estavam prontos. E aí, claro, segundo a consultoria Dunham, eles dominam o mercado. E aí, André Miceli? A gente já viu isso em algum lugar, eu não sei onde. Então, essa relação com o uso e o quanto uma ferramenta já está disseminada é fundamental para que o espaço seja ganho pela empresa. A gente tem ali Mercado Livre e Amazon dominando essa escolha. Depois, no que diz respeito ao varejo, Magazine Luiza e Americanas. São empresas que, somadas, vão ter ali mais ou menos 50% do mercado. Quando a gente teve que virar a chave para dentro de casa no momento da pandemia, a sociedade inteira precisou lutar contra valores culturais que estavam muito arraigados na nossa sociedade e que, durante muito tempo, impediram essas compras. Naquele momento, a gente não tinha outra escolha. Muito embora os mercados tenham ficado abertos, as pessoas evitaram. E ali, começaram a usar e gostaram. A gente fez um programa inteiro aqui sobre low-touch economy, né? A economia de baixo contato. E a gente está agora avaliando os impactos do retorno. E o que a gente está observando é que Facó acabou de falar sobre alunos que gostam do ensino presencial porque reconhecem nessa modalidade uma facilidade de construção de redes de relacionamento, o que evidentemente é fundamental para qualquer instituição de ensino. Quando a gente está falando de supermercado, essa fatia... A fatia de pessoas que vão querer ir ao supermercado, sem dúvida nenhuma, é menor daquelas que vão querer fazer networking em sala de aula. Seguramente aqui, neste estúdio, sou o único que gosta de ir para o supermercado, é isso? Eu certamente não sou esse cara. Mas, enfim, essas ferramentas que já estavam na cabeça das pessoas foram as ferramentas que foram testadas. E as que passaram no teste vão ganhando mercado e vão conseguir crescer. Quero colocar um outro elemento aqui polêmico nessa história. Quando a gente falava sobre o crescimento dos aplicativos de entrega e a escalada deles para outros segmentos, então eram primeiro os restaurantes, aí saiu do restaurante, começou para ir para os supermercados, agora a gente tem farmácia, você tem vários nichos ali, né, segmentos dentro desses aplicativos. A gente fazia já a seguinte leitura, eu cheguei a participar de encontros setoriais, etc., em que eu fazia essa leitura e esse era um tema de discussão à época. Aqui no Sociedade Digital a gente ouviu de alguns entrevistados essa preocupação, que era a seguinte: as lojas, os restaurantes e os supermercados e etc., eles estão deixando de ter um contato direto com o consumidor e terceirizando essa relação para uma outra plataforma. Então, no limite, o supermercado sabe muito menos sobre o consumidor dele do que o aplicativo de entrega. Porque o aplicativo de entrega conhece todos os hábitos, todas as jornadas, tudo, absolutamente tudo. Só que esses dados são do aplicativo de entregas. Essas plataformas estão crescendo, ganhando espaço, esparramando aí por outros setores, por outros nichos. E os supermercados estão enfrentando, uma parcela importante deles, dificuldades de operar dentro dessa nova realidade. Porque eles perderam aquilo que de mais importante eles podiam ter: informação. Do outro lado, os que estão no topo, liderando esse levantamento aí que foi divulgado, que é o Índice de Preferência do Consumidor, a segunda edição desse levantamento, aqueles que estão liderando dominam esse conhecimento sobre os consumidores. A Amazon, o Mercado Livre, já tem essa relação estreita e direta e muito completa. Logo, se eu conheço mais, eu tenho capacidade de atender e de entender muito melhor. Então, esse bonde foi perdido não durante a pandemia. Esse bonde ele foi perdido antes, inclusive, quando deixou-se que alguém ocupasse um espaço que era deles. E aí, acabou a história. Consumidor quer uma boa experiência. Se a gente tentar
extrapolar e fizer um exercício de como isso vai ser no futuro, certamente esses aplicativos vão nos contar o que a gente vai precisar na próxima semana antes que a gente se dê conta disso. Os aplicativos vão conseguindo reconhecer padrões de compra que permitem que ele consiga dizer o que você vai comprar antes de você se dar conta disso. Então, naturalmente, essa experiência vai melhorar. Vai melhorar para quem usa esse tipo de aplicativo, o que vai fazer uma espécie de aprisionamento voluntário. Vamos desejar ficar somente nesses ambientes. E aí, como você disse, quem tem a informação tem tudo o que precisa para fazer o negócio girar. Agora, vamos ver se você tem essa informação. Qual foi o recado que o Derek acabou de dar? Minha análise preditiva diz que o nosso tempo acabou. Exatamente. Mas na semana que vem tem mais. Até semana que vem, André Miceli. Até semana que vem. Um abraço para você e para todo mundo que nos ouve ver. E você pode acompanhar esta edição e outras do Sociedade Digital acessando o Panflix. É só baixar o aplicativo e ficar ligado neste e outros programas. Aliás, hoje na conversa citamos vários assuntos que a gente tratou em edições anteriores. Sociedade Digital volta na semana que vem discutindo os impactos da tecnologia no nosso cotidiano. Um grande abraço. Tchau, tchau. Realização Jovem Pan News.